Passou o cruzamento, não fez o cruzamento, preferiu o passe para o Fernandinho, o primeiro drible ele deu, falta nele! Falta nele e o torcedor do São Paulo evidentemente se agita. Você sabe por quê. Rogério Ceni vai para a cobrança. Rogério Ceni, uma das atrações do clássico pela possibilidade de chegar a 100 gols na carreira. Já é o maior artilheiro, maior goleiro artilheiro do futebol do mundo. Aos 38 anos ele pode botar mais uma cereja aí no bolo da carreira vitoriosa que tem. Uma falta perigosa pela meia esquerda do ataque do São Paulo. O que será que se passa pela cabeça? Agora não deve passar muita coisa na cabeça do Júlio César, só armar a barreira, né? A barreira é compacta. O Rogério olha, vê por onde ela pode passar. Ficaram só quatro, eram cinco, agora ficam quatro. O Jorge Henrique ali perto, também o Rodrigo. A visão do Júlio César é muito prejudicada. Partiu o Rogério, pé direito na bola, passou pela barreira. Gol! Rogério! Começou em 97 contra o União de Araras. Veio por jogos importantes, por adversários importantes. É um cara que tem estrela, que tem liderança, que tem o nome escrito na história de São Paulo, do futebol. E bota mais.